vivavo. Saudações, galera do PVZ2! Eu sou o GW. No vídeo de hoje, vamos continuar nossa jornada no mod Shuttle. No episódio passado, paramos na fase 6 da turnê Idade da Juba, desbloqueamos a Glória da Manhã. Não testei essa planta aqui no mod para ver se tem alguma diferença comparado com o que ela faz lá no PVZ chinês. A gente vai fazer isso nesse vídeo. Se você perdeu tudo que eu já joguei até aqui no Shuttle, é só clicar na playlist que está nos cards. Deixa eu mandar salve para os inscritos, né? A galera tá esperando ansiosamente. Miguel Gameplays, salve! O segundo vai pro canal do Gu Games, salve para você. Terceiro, salve pro Davi Rodrigues Oliveira Lima. E o último salve vai pro Mikael Aguiar. Muito obrigado aos quatro por acompanhar o canal, todo de bom a vocês. Então vamos lá então. E antes de continuar, eu tenho um recadinho pra você que joga Squad Busters, o novo game da Supercell. Você sabia que o canal tem um código de apoiador para esse game? Se você pretende fazer alguma compra na loja do Squad Busters, que tal inserir o código do canal, hein? Doidão! Sentiu! Assim, além de você desfrutar de vários benefícios na sua conta no joguinho, você também vai apoiar o GW. Olha que coisa linda e especial. Muito obrigado a você por isso, ok? Tamo junto! Galera, o jogo crashou no meio da fase. Sobrevive e proteja as plantas em perigo. Até o RBM falou comigo num comentário que esse jogo ele é mal otimizado, né? Eu tava usando esse deck aí, a fase tava mó tranquila. E aí deu tudo errado porque começou a travar e de repente o jogo fechou. Infelizmente, por conta disso, esses travamentos acontecem. Vão acontecer até mais vezes. Foi bom saber porque eu tava achando que poderia ser coisa do PC, né? Mas aparentemente não. Ó, então essa daí é a DJ Glória da Manhã. O ataque dela parece que é o mesmo, ou quase o mesmo, dela lá no chinês, né? Ela manda essas ondas sonoras. Eu não consegui usar o adubo que não deu tempo. Deixa eu já colocar essas nozes aqui, porque chega depois, eu vou precisar. Não, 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 não. Vou pôr essa alface berg aqui, que também logo, logo eu tenho que colocar adubo. Música da patinadora. Tem muito balde, né? Vocês já sabem que aqui é uma infestação de balde doido. Ó, já tá começando a dar uns agarrados. Falei que eu ia usar mais o Bulbolish, né? Nem tô usando. Me matou ali, beleza. Tururum, tururum, tururum. Tá, você tem que... Ah, deixa eu usar o adubo aqui. Ó, vamos ver. Ah, interessante. Ela faz isso lá no PVZ chinês também, só que tem curto alcance essa onda sonora. Nossa senhora, olha quem tá chegando ali. Meu Deus! Mata esse cara. Mudou pra música do zumbi do microfone ali. Não pode nem sonhar em girar esse microfone perto da planta ali. Até esqueci o que eu tava falando. Ah, trocou de música. Essa onda sonora do adubo, ela é de curto alcance. E aí faz tipo um escudo que o zumbi não consegue passar por ela enquanto ela não some. Aqui não, aqui parece que varreu a fileira, né? Olha só a onda de balde. Tô falando. O Bulbolish vai brilhar nisso aqui, velho. Vou ter que usar muito o Bulbolish. Acelera o tempo, tá gravando, tá? Olha a quantidade de balde que tem ali. Vai ver que lá vem a patinadora no fundo. Não tem mais a dupla eu colocar. Ó. Onde que vai ferrar? Ah, matou a patinadora dali, matou a daqui. E agora, José? Congelou ela ali. Calma. Ai, eu não coloquei outra disparervilha aqui também, que burro. Mata a patinadora. Isto.
Agora tem que segurar esse balde ali embaixo. Deu, aqui deu. Oh, maravilha, show. Tá, agora não tive problemas com travar. É, travou um pouquinho, mas não crashou, pelo menos, né? Então essa foi a fase 7, bem rápida. Tem nada pra pegar aqui? Sei que ele tá mandando eu vir aqui. A gente vai jogar acho que 5 fases nesse vídeo. Aí no próximo eu jogo mais 5 e a gente encerra. Tem gente aí que já tá ansioso pra eu começar os mundos novos, né? Também tô. Não vejo a hora de ver o que, que vai ter neles. Fase número 8. Vamos ganhar o Repolho Boxeador na Idade da Juba, hein? Muito bem. Ah, já é o Breakdancer agora. Tá. Pior que eu não tenho outra opção pra produzir sóis no momento. Fica difícil. Agora eu vou usar o Buboliche. Poderia colocar essa planta ali, mas... deixa assim mesmo. Duas hordas. Segura esse cara aí. Você. Aí. Vai colocando o Buboliche agora. Tá vindo na mesma fileira. Segura ali esse cara. Aí, já tô cheio de sol. Lá vem o Breakdancer. Nossa. Já acelerou o passo. Calma. Pera aí. Que é isso? Que é isso? Calma. Tão com pressa. Aguenta aí. Trocou de música de novo. Cara, esse zumbi do Breakdancer mandando esses 10 milhões de balde lá pra frente. Isso aí não vai prestar, eu tô falando. Olha aqui. O boliche. Bate esse zumbinho. Nossa, olha os baldes chegando, ó. E vai mandar pra frente mesmo. Aqui vai jogar. Segura esse cara. Precisava do Wipe Algoz aqui. Lá embaixo também tá passando. Lá em cima também. Tá, aqui tancou. Ali embaixo, eu acho que vai conseguir segurar. Faz isso aqui. Aí, ali tem 2. Ali deu bom já. Resolvido o problema. Muito bem. Então lá está o Repolho Boxeador. Cara, o repolho nesse... na Idade da Juba vai ajudar? Ok. É o bom que se ele jogar o zumbi muito pro lado esquerdo, o repolho bate pra trás. Mas, sei lá. Quem aí usava repolho na Idade da Juba na aventura? Ok. Na fase 9, a gente já vai desbloquear o alho. Que show. Cara, eu já não aguento mais entrar nessa fase, velho. Já deve ser o quê? A sexta ou sétima vez? Cara, tá tudo travado. Não, sem zoeira. Se continuar assim, eu vou ter que acabar com essa série. Não vou, vou ter que parar. Não tem condição. Cara, eu nunca vi um PVZ2 tão ferrado igual esse, velho. Nem o Reflourished, que ficava dando uns lags de vez em quando, chegava nesse nível. Dava ali um engasgozinho, mas ia. Agora aqui não, o zumbi literalmente para de andar. Nossa, eu já entrei nessa fase aqui umas 7, 8 vezes se bobear. Eu perdi a conta.
Não devia ter colocado aquele girassol ali também. Lá, o Junco não tem... Ah, nossa, obrigado. Ninguém vai fazer sol. Nossa, impressionante, cara. Embaixo tem que colocar alguma coisa rápido. Nossa, ainda tem... Tem um zumbi do microfone lá atrás. Ó. Aqui eu vou ter que fazer isso pra tentar ver se mata eles quanto antes, que ainda tem break dancer no meio. Nossa, olha essa fileira, a quantidade de gente, cara. Mano, o problema são os breakdancers. Olha isso. Olha a quantidade de balde. Essa quarta fileira aqui já era. Cara, não tem condições. Pera aí, já é a última horda, né? Tá, então pera aí. Não tá acelerado. Só que o problema é que tem balde em todas as fileiras. Onde que eu seguro? Segura aqui. Ai, saiu do alcance ali. Será que o zumbi vem mais rápido? Ó, pera aí. Calma que vai dar. Boa! Aleluia! Nossa, foi a vez que travou menos. Cruz credo. Nosso Deus. E tudo pra ganhar o alho. Nossa, o alho também é outra planta que é tão útil aqui. Meu Deus. Você põe o alho ali, o zumbi punk não chuta. O zumbi do microfone não mata instantaneamente. A patinadora também não mata instantaneamente. É mó de boa. Eu lembro que até lá naquela tier list que a gente fez, o pessoal comentou que o alho não tem nada a ver com a idade da juba. É, número 10 agora, já nem sei se é a última. Cara, só faz que eu monto o deck? É isso? Aí eu já achei paia. Negócio repetitivo. Ah, não vou usar alho aqui não. O que eu vou fazer com alho? Aqui eu vou... Eu vou tentar com o bubolixe mesmo, tá? Não, vamos usar a metralha ervilha. Pega a metralha ervilha e o tronco. Vamos ver se eles vão dar conta. Se não travar também, né? Eles podiam ter feito duas hordas. Feito uma fase diferente aqui, né? Já congela aí. Assim que é bom, quando começa com pouca gente. Ó, já vai começar. Beleza. Põe aqui. É, aqui pode ser você aqui embaixo. Tá. Lá vem esse zumbi odioso.
congelar aqui. Oh, não, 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 não. Tá, ali em cima tá resolvido. Abaixa aí, Aipo. Ok. Tá vindo um zumbi do microfone lá atrás. Tá, vem a música da patinadora. Sem adubo até o presente momento. Tá, o adubo veio lá em cima. Tá, tá, pimbas. Mudou a música. Tá, calma. Ali em cima tá precisando de um tronco. Acho que eu vou colocar o adubo aqui no girassol. Pra adiantar a produção, que tá, tá de boa. E agora vai terminar no rock. É, essa fase aqui não travou, que bom. Pô, aqui. Essa fileira tá mais desesperada. Aí, fechou. Deu certinho, ficou até simétrico. Tá, então a fase 10 foi bem mais fácil que a anterior, deu pra passar rápido. Deixa eu ir lá no mapa que eu perdi a conta, não sei se falta mais uma fase ou se já acabou. Agora é valendo o esporogomelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falta mais uma. Então vamos jogar a 11. E aí depois a gente continua em outro momento. Não deixe zumbis pisarem nas flores. Tem devorador. Fazer o que, né? Ah, eu acho que eu vou usar o mesmo deck. Ó, já querendo travar. Eu acho que não tem todos os zumbis da Juba aqui não, hein? Posso estar errado. O devorador também tampa tudo, mas o Break Dancer que vai jogar pra frente tá ali. Duas hordas. E aqui já começa com dois zumbis. Não dá pra usar o espinho, né? Porque a flor não tá no meio do quadrado. Nossa. Já começou rock and roll. Põe aí. Tá, ferrou. Ferrou. Segura esse cara. Põe você. Será que mata? Não mato. Ai, meu Deus. Botou dois break dancer ali em cima. Que maravilha. Segura eles. Põe isso aqui rápido. Nossa, mas o Aipo agora não tá matando nada, hein? Vem mais. Tá, vem rock. Lá vem o devorador junto. Meu Deus, cara. Fez zumbi demais. Não tá dando conta. Faz isso aqui. Devorador vai morrer rapidão ali. Espero eu. Nossa, demorando, hein? Caraca, quase que ele ainda jogou o zumbinho. Demorou pra morrer. Lá vem a última horda. Não teve a música do devorador, que bom. O
Como é que tá de breakdancer aí? Aquele lá em cima. Ah, é bom que ele parou ali. Isso, parou o devorador. Show. Agora tá bem melhor, né? Pior que eu ia colocar o... Morreu. Nossa, que maravilha. É, foi bem mais rápido. Então, está desbloqueado o Esporogumelo aqui no mod Shootle. Tá. Deve fazer a mesma coisa que no Vanilla, né? Galera, então é isso. Já deu pra rir e chorar nesse vídeo. Minha gravação já está em 43 minutos. Provavelmente o arquivo final deve dar uns 30, né? Porque o tempão foi fase perdida por causa de travamento. No próximo vídeo, a gente vai jogar as 5 últimas fases. Vamos pegar a flor ameixa e enfrentar o zumbão antes de dar início ao pântano jurássico, tá? Muito obrigado a você que acompanhou até aqui. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve e ative o sininho para receber as notificações dos próximos. Um abraço e eu fui!